dia, galerinha. Já chega deixando o seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações. Hoje tem racha pra vocês, ó. Som do Onix. Esse som do nosso amigo Eric. Aqui na barragem, já chegando aqui, os caras já estão ali esperando. A Casteio do Racha também vem pra cá. Tá aí, ó. Um rachinha aí de leve pra vocês aí. E olha, ouvi. Ah, usamos aí de bem aí, ó. E aí, quem é que ganha esse racha hoje? Rapaz, tá papai. Dá pra você ver. Muito nego aí que vai sofrer hoje. E aí, abre a mala aí pra gente ver o som. Abre a mala aí pra gente ver o som, rapaz. Tem ninguém mais. Vai, ui! Ali, ó. Aí, ó, sou nosso amigo Eric aí, ó. 2 cornetão. É só um, pô. É, dois, tá só com um. Eu sei. Eu sei esse daí. É o TI embaixo, pô. É o TI no caso, né? Aham. Embaixo é TI. Aí, 3K, né? Pô, aqui embaixo. 3K, né? 4.5. Ah, porra, a câmera tá bugada, velho. Essa câmera tá... E a aparelhagem? Mais dentro. Olha. Chegou o 00. Esse aqui é o 00. Esse aqui é o 00. Ai, Calica. Agora é piru mesmo, velho. É, vai. Chegou pra animar aqui a parede do nosso amigo Eric aí, ó. Tudo banda, 100% banda. Vamos ter um rachinho ali no ônibus, né? Mas antes de começar o racha vai ser 1 hora, 2 horas. 2 horas de racha. 2 horas de racha. Botou, tá vendo? Não, já tava. Agora olha como é que tá aqui. Quer que eu desligo os dois? Vai. Já ligou, foi? Quem vai marcar o tempo? Eu quero ver 2 horas. 2 horas de racha. Marca aí, vai marcar você, quem vai marcar é você. Oi. Ficou de buscar? É? Já ligou, foi? Não. Já. Olha, Ó, o brinquedinho que tá ali dentro ali, ó. Ah, Valia. prestado não. Quer que mais eu, Piro? Chega. Eu vou lá me dar uma. Tem peru aqui, não, rapaz. Eita. Quase um acidentezinho ali, mas já se resolveu. Ele. Vai do lado lá. Aí. Tem 30 de gasolina, viu? Graças Ó. a Deus. Graças a Deus que Deus não soube que ia ter outro gerador vermelho. Era, mas prefiro pegar esse, né, que é mais potente, né? O cara já quer me tirar, já quer me remover do grupo, velho. Acaba safado chamado Juan. Eu? É você mesmo. Ah, pai, bicho, eu falei, você tem que se decidir de qual equipe você é. 10 de 8. É verdade. Se lembra que é das antigas, viu? A primeira que foi criada. Ele tá no Também, 90. Ai, Você tá tão disputada assim. Essa moral do plano. É. Sim, aí, ó. liga só o verde. Do Eric já mostrei, agora do Fael. Olha, viu? Olha. Ah, do Fael aí, ó. É mais... Aqui no raco. A minha vez prestei aqui. Fael, que módulo é esse? Que módulo é esse aqui do lado aqui? Não, isso aí não foi a solução da bateria. Sim, ó, o módulo, perguntando que módulo é esse aí. Esse é um xing-lingue. Ô, Juan, Oi. Já é a minha. aquela outra verde é 3 ou é 2.0? Oi? A outra verde lá é 3 ou é 2.0? 2.0. É 2, Alderi, tá vendo? Ele tá doido pra botar Tá vendo? É reparo. 2.0, Alderi. Não deixa. Botou Ele não outro. deixa eu botar. Ela tá bucetinha em cima de
dá pra sobrar.